Já devolvi, acho que a gente tem que hardpoint. Aí, para trás do carro do. Aí, meu, como vai? Ah, o gajo chegou agora. Choco, estou a dar fogo. Vamos ver isto. Um vai sempre para o run, mano. Foda-se. Um está sempre a puxar. Bora, bora. Vem. Vai, Foi o room. Então espera. Está no room ainda. Acho que vou. Vai plato. Tens que matar esse agora, do ponto em que você teu. Ui, olha aí que spot, mano. Estava à espera dele ali. Onde é que ele está? Estava por baixo do scaffolding deitado. Estava ainda um spotzinho que é a minha mina do ponto. Está skate. Vou puxar juntos, não dá, mano. Já temos que ir. Olha, spawnem aqui no comércio. Espera para o meio. Estou a chegar ao quarto. Bora. Está um plate. One shot, mano. Foda-se. Bora, isto tem que ser tudo nosso agora. Só tem um beer garden. Hardpoint identified. We captured the hardpoint. Andou no meio, para aqui. Eu também tenho. Eu nasci no bridge, quero dizer. O outro está no beer garden. Olha para trás, olha para o outro lado, estou aqui. Estou atrás de ti, eu. Estou a ver a parte de trás. Está a entrar o weak down. Não vejo ninguém com comércio, vê o outro lado, vê o lobby. Está um comércio. One shot. Temos que rodar, velho. Vamos começar a rodar. Esses 10 segundos não vão compensar o outro ponto todo. O outro ponto é bem importante. Temos que ganhar aqui os gunfights agora. Yeah. Vamos contar, tá tudo atrás. Estava atrás dele. É o Active Camo, só vi o Active Camo. Calma, estou a chegar. Tenho deste lado. Fica. O Active Camo puxou. Ele puxou. Bem, rola. Começa a rodar. Então já vou rodar eu. Acho que o time não está a jogar agora, a falar a sério. É, talvez. Eu estava ali, Dá o push que eu vou dar push por aqui, estás pronto? Vai. Ele está sozinho, não está? Ele é só o Dalman, por enquanto.
estou no próximo, eu já estou no próximo. Vou puxar a curva dele. Soldier, get ready to move to the next location. Cuidado com as costas, cuidado com as costas, ele cai para a placa. Aqui está aqui down. Ah, no meio de 6 segundos. Estou no próximo, meu. Esconde-te aí. Deste lado, ele está aí. O teammate deve estar desse lado. Vou ver curva. Eu vou-te proteger aqui do wall wrap. Eles vão no lobby atrás. Eu vi acabar para a frente. Ei, ele está na curva! Vai, então ele usou o coisa mesmo aqui a ver. Já que ele estava indo no lobby, tipo, eu costo para ele atrás, ele estava na curva e estava ali, eu espero. Estou a ver as costas. Está aqui à frente. Está para a capa? Está em certo. Está, está da onde? Está curva. Curva, curva. Está curva, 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 curva. Vou começar a rodar. Podes rodar, roda. Roda, está bem, esses dois segundos no mundo ganham o jogo. É, mas... Ele está no ponto, ele está atrás do quiosque, atrás do quiosque, ele está atrás do quiosque. Foda-se. Calma, espero que temos que puxar os dois, não. Só vamos um para um. Ele ainda está aqui, Oscar. Ele ainda está aqui, Oscar. Bora, bora. Está a puxar. Ah, saiu, saiu. Saiu, vamos. Outra vida deve estar para aqui para dentro. Não faz mal. Ele já está a bebida a ponte, ele. Fica aí, fica aí. Ele está a ponte. Ah, vais tu? Então vai lá, tu vou ficar aqui deitado. Down, weak belt. Vamos rodar. Começa já a rodar, já vou ter contigo. Soldier, get ready to push. Fica só no guard, velho. Vamos rodar. Estão a jogar os dois. Vou jogar para os tricks, vou jogar para os tricks. O gajo já está aqui. A 200 tricks, espera. One shot. Calma, calma. Bem. Desconto. Aguenta o básico. One shot! Foda-se! Deixei o segundo gajo one shot. Eu tenho o streak, eu vou usar streak, acampa, acampa. Puxa. Vai, vamos. Eu só nasci a bridge, eu matei o gajo que estava na bridge. Está a bridge, eu vi ao fundo. Eu estou aqui neste. Calma, acho que eles. Mas eu não estou a vê-los, eu acho que eles vêm pelo lobby. Estou a ver o lobby. Estou a ver ninguém. Ai, que timing! No momento que olhei logo, ele passou pelo curva. Roda, não vale a pena aí, mas. Grande vantagem, eu vou ver ali o. Estou aqui a ver o coisa, a bridge. Está curva 1. Ok. Curva down, o outro também já saiu do ponto, o outro também deve estar puxado. Está próximo, ele está puxado, entra por trás, entra no outro lado. Está lá à esquerda no ponto, vai. O outro está puxado para a direita, para a direita. É teu, poxa, Vem, poxa. Eu estou cá atrás, não sei quem vai skate. Eles estão ali, bridge. Eu vou espreitar o bridge. Fica assim. O gajo já saiu. Eu gosto da game. Deve ter ficado na Z e aí, com o gajo. Vamos. Aí é que sorte nós tivemos. Olha que o outro gajo, só os rings, galera. Já estavam fixos. Os dois tiros desta casa eram fracos. Nós também não, né? Mas. Fazer aquela vantagemzinha. Foda-se. A report. Gravamos o botão da perspectiva também. Também foi ficar fodido se tivesse numa streak de 10 e foram ir embora. Que ele deve ter feito.